Eu comprei um teclado transparente. Que é isso? O bichão é tão completo que tem a tampa de acrílico para não pegar poeira. Não vai faltar RGB. Esses raios de luz. Olha só esses raios de luz. Até a traseira do bicho é bonita. Ajuste de altura emborrachado, Dogo 2.4 porque ele é Tremode. Knob de volume que vai acender a luzinha dele. Cabuceta na mão. Ai, ai. Switch white, removedor de keycap e mais uma pausinha para mostrar a beleza desse teclado. Lindo demais. Olha essa logo da Attack Shark. Você tá doido. E melhor, ouve o barulhinho da digitação. E esse foi o review do Attack Shark K75. Espero que tenha gostado. Curta e segue pra mais. Me segue aí, pô, não custa nada.